A sequência, então, aqui, começando com a Patrícia, né, para a gente começar a dar o pontapé nesse debate a respeito da questão do emprego jovem. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente a respeito de como é o vínculo com o CIEE, como que as grandes empresas vão buscar esses jovens, como que é esse caminho e o que, que o Mercado Livre tem feito, né, para ampliar a participação de colaboradores jovens no seu time. Muito obrigada por estar aqui. Na verdade, é uma grande oportunidade a gente falar de um tema tão relevante. Esses dias, até para antes de responder a tua pergunta, eu estava dando uma olhada aí no trimestre, como que estava a questão de desemprego. Naquele momento, que era trimestre, no terceiro trimestre, provavelmente o ministro vão ter dados aí muito mais acurados que o meu, o que a gente percebia é que 7% de desemprego estava naquele momento dentro da população, né, média. Quando a gente olhava o recorte entre 17 e 24 anos, o que a gente percebe é que esse número vai para 16%. Então, tem uma oportunidade incrível aqui de público-privado, que as empresas, junto com o poder público, possam realmente fazer uma grande diferença na capacitação, no desenvolvimento e, sem dúvida, em dar uma oportunidade para esse primeiro momento, para esse jovem. Eu posso comentar algumas das ações que a gente está fazendo no Mercado Livre. Falando de algumas, a gente tem aí várias parcerias, a gente tem dois tipos de atuação. Uma é uma parceria direta com empresas que já têm uma grande iniciativa, nesse caso, o CIEE e outras que têm outros parceiros que a gente trabalha. E a gente também tem programas próprios, porque também é importante que nós, como somos um grande empregador no Brasil, que a gente possa fazer a diferença. Eu posso comentar aqui, do ano passado, nós conseguimos contratar mais de 520 jovens, que era o primeiro emprego, e esse ano a gente já saltou para 1.300 até este momento. E isso é, obviamente, o nosso objetivo. A gente faz a capacitação, a gente está trabalhando com alguns programas, mas o objetivo principal é integrar e ter a inclusão desse jovem dentro do ambiente de trabalho e consequentemente, podendo apoiar essa primeira oportunidade.